Fala pessoal, Shark Tush na área, chegando para mais um episódio de Pokémon Fire Shark Lock. E no último episódio, a gente capturou aí os nossos Pokémons e capturamos aqui no Diglett Cave e aqui nessa rota e lutamos contra esse treinador. E antes de começar esse episódio, eu upei o nosso time o máximo que eu consegui aqui. Como vocês podem ver, tá todo mundo no 22 ou 23. Só que eu gastei todos os PPs praticamente de todo mundo. Tô sem Powder Snow. Tô praticamente sem pack no Shedding. Gastei todos os Confusion e quase todos os Swift do Todd. Ele não gastou muita coisa, mas é muito difícil treinar o Gazinete, meu Deus do céu. O Lavaboy gastou o Ember e o Rock Throw dele, que nem um danado. E a Minnie gastou todos os Water Gun. Então o que a gente vai fazer é... a gente vai curar ali na cidade, gastar um token aqui, e depois terminar de treinar naquela rota, e a gente enfrenta o ginásio. É isso aí que a gente vai fazer, gente. E a pergunta de hoje é: qual é o seu anime favorito, gente? Eu tava pensando aqui, porque quando eu tava treinando, eu tava pensando, pô, mano, podia estar assistindo alguma coisa. A gente vai gastar um token aqui agora. Os cachorros latindo, maravilha. Podia estar assistindo alguma coisa por enquanto eu treino. Eita, poxa. Enquanto eu treino. E, nossa, eu fiquei com muita saudade de One Punch Man, velho. One Punch Man pra mim agora é o meu anime favorito. É muito boa a história do One Punch Man, caramba. Você não espera que seja tão boa com um herói que derrota todo mundo numa porrada só. Mas a história é muito bem feita e muito bem desenhada, caramba. É meu anime favorito agora. E qual é o anime de vocês, gente? Qual é o anime favorito de vocês? Deixa a resposta aqui nos comentários, que quando eu puder eu dou uma olhada. VS Seeker, não sei pra que serve. Treinadores que querem um rematch, ok. Um rematch, ok. Então a gente vai terminar de lutar naquela rota ali e a gente vai enfrentar o líder do ginásio lá. Bora lá, galerinha. Foi difícil treinar, meu Deus do céu, velho. É muito tenso treinar com os Pokémon fraquinhos desse jeito. Fritar você primeiro. Nesses matinhos tinha o Sim da Quill. Mano, a gente podia ter tido um Typhlosion, velho. Tinha o Monkey. Quem mais tinha nesses matinhos? O Oddish. O Barbolt, eu acho que é isso o nome dele, não me engano. Se eu não me engano. Pra um Weave aí na nossa frente. Vamos entrar com o Todd, que resiste a tudo. Nós tinha mais alguns Pokémons bons aí nesse matinho. Foi tenso. E nossa encontro nesse mato foi quem mesmo? Esqueci agora, mano. É um Swift que não tem a Curse. Preciso largar de ser chato. Largar a mão de ser chato. Esqueci qual foi nosso encontro nesse matinho. Caramba, velho. Caramba, esqueci. Eu tenho que olhar na... Nossa, agora eu lembrei. A gente não ressuscitou o peru ainda, velho. A gente tem que ressuscitar o peru, mano. Vulpix. Hora da Mini. Mini derrota esse Vulpix de boa no X1, velho. Bora lá, venha Vulpix. Dá um rollout. Gastar o Water Gun no Vulpix, né? Aí, metade da vida e o outro rollout. Ah, danadinha, quer falar da minha mãe? Você quer falar da minha mãe? Toma esse pack. Como ousa, rapaz. Seja homem, seja fêmea. Vai enfrentar logo o nosso... Meryl, velho. Fica dando roar. Não esqueça de responder a pergunta do dia, pessoal. Qual é o seu anime favorito, mano? Favorito. A volta do Dragon Ball, Dragon Ball Super. Eu não... Na verdade, não gostei muito da história do começo, porque era só um reprise dos dois filmes que eles lançaram. Mas... agora estão lançando uma parte que não tava em nenhum dos filmes, que é sobre o irmão do Bills lá, eu esqueci o nome dele, como é que é. Que agora falaram que tem 12 universos diferentes. Agora parece que a história vai ficar boa, velho. Pelo menos eu espero que fique. Vamos ver como é que vai sair, né? Eu tô botando fé, velho, que se tiver um torneio entre os universos vai ter muita gente forte. Eu acho que nesse próximo episódio... Já lançou o episódio? Não lembro. Eu acho que eu não assisti o episódio desse final de semana. Tem que assistir, velho. Ah, mas parece que no episódio que eu não assisti, vai ter a... vai mostrar um cara mais forte que o Goku, velho. Eu quero ver quem é esse cara. Ver se ele é bem desenhado ou não. Se é um carinha muito foda, vamos ver, né? Se você tá assistindo e você assiste Dragon Ball, provavelmente você já viu esse episódio e... pode deixar os spoilers aqui no comentário que até lá eu vou ter assistido já.
Mas quero ver como é que vai ser, mano. Eu espero que seja um carinho muito foda. Para de dar Senja Tech, velho! Mano, vai, Min, acerta isso aí. Caramba. Olha isso, velho. Que bicho infernal, mano. Fica só dando Senja Tech. Toma no cu. Bora pra mim, bora pro Todd, velho. O Todd não liga pro curso dele diminuindo. Porque tem Swift, ó. Swift. Bora lá. Como é Swift? Eu acho que tem mais item aqui nessa roda pra gente encontrar, velho. E se eu não me engano, depois da... aquele lugarzinho, tipo, o pedágio ali, vai ter o Skarmory, certo? Ah, bora pro Lava Boy. Deixa eu ver se eu vi certo. Skarmory, caramba, velho. Nossa, o Skarmory tá da hora essa geração. Eu prefiro o Skarmory assim de pé do que a animação dele no Horus, que ele tá voando, velho. Rapaz, tô tirando onda. Que... nossa, ele assim em pé é muito mais da hora. Olha isso, velho, que foda. Toma o Burn. Burn, motherfucker, Burn. Toma esse outro. Ah, então vai ficar no Senja Tech. Ainda bem que já tá com o Burn, velho. Ainda bem. E ainda morreu, nem adiantou seu Senja Tech. Mas eu prefiro ele muito mais a animação dele. Tipo, a animação não, o sprite dele assim em pé do que Shinsho. Yes. Shinsho elétrico e água. Eu realmente... é, o Gasganete é o... é, eu vou entrar com o Gasganete. Mas eu preferi ele muito mais assim, a pose dele é muito mais da hora, caramba, velho. Não sei porque todos os Pokémon voadores nessa geração ficam voando, velho. Tipo, acho que o único que não fica voando é o Chatot, velho. O Chatot fica no chão. Mas fora isso, todos os outros ficam voando. Tipo, sem necessidade, velho. Podia deixar ele lá em pezinho, tava muito mais da hora. Deixa ele voando quando ele for atacar. Dá um cut nesse bicho. Flail. Flail golpes, quanto menos sangue, mais dano dá, né? Ah. Véi, Thunder Wave. Tomara que eu também pegue meu Poison aí. Ah, desviou aí, filho da mãe. Não acredito que esse bicho tem Flail. Flail é um golpe... ainda me dá um crítico, velho. Que isso? Seu... ih, para lá e vem! Véi, como assim, mano? Você é cuzão. Bora pro Todd, velho. Vou dar um logo psych nesse bicho e matar ele de uma vez. Pô, vai se lascar. Véi! Mano, acerto. Não fica confuso não, velho. Isso, maravilha. Tchau, Chicho. Tchau. Tchau. Goodbye. Já era. E ganhamos um pouquinho de experiência. Então, quase 24 com o Todd, velho. Isso é muito bom, que a gente vai enfrentar o líder do ginásio no nível certo. Se luta, né? Bora aí, luta aí, tá? Ah, esqueci de tirar o Paralyze do Gasganete. A gente tira na próxima. Bora lá. Cyndaquil. Senhor não quer ficar na frente de Cyndaquil? Então, bora pra Mini. Que a Mini derrota Cyndaquil muito fácil. Ela tirou o Typhlosion, velho. Quem é o Cyndaquil perto do Typhlosion, mano? Olha isso, patético, mano. Patético. Water Gun. Tchau, Cyndaquil. Tchau. Ah, poxa, um crítico. Eu não esperava que fosse matar, não, velho. E a Mini, não sei porquê, velho. Ela não tem tanta força quanto eu espero que ela tenha. Tenta cool. Ok. Vamos ganhar experiência com o senhor. E depois a gente vai pro Todd. O Todd é imune aos golpes Poison. E não toma tanto assim dos golpes de água. Então, proda-se. Bora lá. Eita, cool. Todd Constrict. Que isso, rapaz. Faça algo melhor. Mano, quer ver que ele vai sobreviver? Ah, tá. Teve um Tentacool que eu dei um Confusion e não matou, velho. Como assim não mata, mano? É super efetivo, tá certo que o Tentacool tem um Special Defense da hora, não é? Mas mesmo assim, velho, de um Todd, mano, de um Jirachi, como ele sobrevive, velho? Chamam Wave Mayor, bosta. Deixa eu curar logo aqui o Paralyze. Paralyze. Bora lá, usar aqui no nosso Gasganete. Nice. E vamos lutar contra esse carinha daqui. Cadê você? Volta. Aí.
Bora nessa, bora nessa. Essa é maluco. Parece que o cara lá do canal Boom foi preso numa pegadinha que ele tava tentando fazer, né? Aí o cara comentou, acho que no Facebook, quando ele tava entrando na viatura, e disse: vamos nessa, maluco! Ai, canal Boom. Tipo, teve... Eu não curto muito algumas pegadinhas que eles fazem, mas teve umas que foram muito boas, é. A do... Mas às vezes eu acho que combinado, velho. Tipo aquela do... Do carro que ele encheu de post-it fazendo o símbolo do proibido estacionar, velho. Tipo, aquele eu acho que foi combinado, velho. Certeza que foi combinado, não é possível. Porque foi muito tempo pra arrumar todo o esquema lá, pra deixar todo o carro com post-it, velho. O cara ia ver, certeza, mano, não é possível. Agora, se foi de verdade, foi muito bem feito, caramba. Fora outros que eles fizeram de tomar susto, que tem uns que é da hora mesmo. Canal Boom aí. Depois dá uma procurada na internet, é o canal de pegadinha brasileiro. Bora lá, Mini vai quase, tá quase upando. Estário? Estário? Quem eu enfrento Estário? Tá, enfrentar com a Gasganet, vai. Gasganet! Tem que upar logo o Gasganet, não sei que nível ele upa. Nossa, o Star tá bonitinho nesse sprite, não sei porquê. Tentar dar o Poison Powder primeiro. Argan resistido, delícia. Manda. Acerta. Isso, nice! Nice! Bora lá, Poison! Bora, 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 bora! Cut! Ah, você tem um recover naquele negócio desse. Vai fazer eu ficar gastando meus PP! Isso, mano, isso. Vou gastar muito. Ah, não, véi. Esse poison podia acumular, né? Que nem o Badly Poison. Ai, deu rápido, maravilha. Sei que eu ia ficar infinitamente lutando contra esse estádio, véi. Caramba. 400 experiência dele, sim. Derrotamos esse treinador. Faltam quantos? Acho que mais uns 2, 3. A gente vai enfrentar o líder do ginásio. Passou só 2 minutinhos só de vídeo ainda. Isso aí, luta, luta. Caramba! Bora, tem mais um item ali, vai saber se não é outro revive. Uma Master Ball. Nossa, pegar uma Master Ball no segundo episódio foi muito delícia, né? Não me esqueço daquilo. Tá, Farfetch. Bora lá. All there is no. Let it snow, let it snow. Falar nisso, velho. Jon Snow, traitor, será que volta? Eita, Freeze! Falando de Jon Snow, será que ele volta, hein? Nessa próxima temporada? Eu acho que ele volta. Ah, a Mila Sandri tava lá no castelo na hora que ele morreu, velho. Certeza que ela ressuscita ele. Certeza, certeza. Porque o Jon Snow não pode morrer, velho. Tá certo que quando eu comecei a assistir Game of Thrones eu pensei que o Ned Stark também não, mas... Aconteceu o que aconteceu, né? Mas eu acho que o Jon Snow não morre, velho. Eu acho que não. Ele é um dos poucos que não pode morrer no seriado. Ele e o... E o Tyrion. O Tyrion também é outro que... Certeza que não pode morrer, velho. Bora pro Shidin. Se ele morrer, mano, o Tyrion é muito foda, velho. Agora, eu não me importaria se a Khaleesi morresse. A Khaleesi, eu acho... Ela tá muito chatona, velho. Meu Deus. Ela quer pagar de fodona. Nem os dragão dela tá respeitando mais ela, velho. Nem os dragão dela tá mais respeitando. Imagina o servo. Toma esse crítico, Bulbasauro! Nossa, não me importa de ter um Bulbasauro. Imagina o Venossauro aqui no... Na verdade, a gente não tem nenhum inicial, né? Porra, a gente não encontrou nenhum. A gente podia ter tido o Cyndaquil, mas não apareceu aqui no matinho, né? Filho da mãe, retromeio. Aff, velho, outro item útil. Tá, falta você... Aqui. Nice. E eu acho que só falta mais um ali em cima. Eu acho que tem mais um item ali em cima, não tem? Se eu não me engano... Mais 3 Pokémon pra lutar aí. Whismur! A gente podia ter tido um Whismur quando a gente foi na caverna. Tá, quem vai querer enfrentar você? Ah, Todd, vai. E derrota esse Whismur de boa. Uproar, é isso mesmo. Vamos dar um Psyche, mato de prima. Mais fácil, né?
Nice and easy. A gente já... a gente vai ir bem pro próximo ginásio. A gente vai bem. Why not? Ah, meu Deus do céu. Tá, quem enfrenta você? Tá, eu já sei quem foi. Eu não acho que o Why Not vai ter um golpe psíquico. Bora pro gás genético, eu dou Poison Powder nesse bicho. Porque você tem um foco em Why Not. Isso, acerta. Maravilha. Deixa você morrer pro Poison. Deixa você morrer pro Poison, rapaz. Counter. Toma, rapaz. Você vai ficar no Poison aí. Eu vou curar o meu gás genético, eu não sou trouxa. Ah, cadê? Potion, yes. Vamos aqui no gás genético. Você vai usar o que agora? Counter. Mano, ele vai ficar dando counter, safado, velho. E eu não sei o que eu posso usar em você. Eu acho que o Scratch é mais fraco que o Cut. Vamos dar um Scratch. Destiny Bond. Véi. Eita. Tá, eu vou ficar gastando o Poison Powder. Eu acho que morrendo Poison não conta com o Destiny Bond, véi. Counter falhou. Oh, Mighty Games, véi. Mighty Games. Poison Powder. Tato Poison, Counter. Opa. Vai, só mais uma rodada você morre, Why Not? Bora lá. Safeguard. Agora já é tarde, velho. Agora é tarde demais. Porque o Poison já tá em você, rapaz. E já era. Tchau, Why Not? Eu não vou perder o Mirror Court. Caramba, velho, como assim? Tinha Counter, Mirror Court, Safeguard e Destiny Mode. Safado, velho. Então, derrotamos o Why Not sem perder o Gasganet. Maravilha, não vi quem vai entrar. Deixa o Gasganet. Sunflora, maravilha. Tô com o Pokémon certo, Poison Tail. Poison Tail vai ser útil agora. Hey! Eita, poxa, um só. Ah, Gasganet, você tá prometendo, velho. Você tá prometendo. Deixa você virar o Parasect que o bicho pega. Deu, tá mais um aí. Ganhamos dinheirinho, vamos ver agora se tem mais item aqui pra você. Eu acho que nessa pedra vai ter um item, vamos ver. Chamo uma Ghost Berry. Inútil. Vou lá com o veinho. Acho que o veinho é o último treinador, a gente já pode ir pro ginásio. Bora lá. Nossa, o ginásio vai ter aquele negócio das alavancas, velho. Eu não sou bom naquilo. Acho que você tem que achar uma alavanca e a próxima vai estar um quadrado de diferença, não é? Alguma coisa assim. Powder Snow. Derrote Farfetch logo. Kyria. Ah, não foi metade da vida, você quer ser. Kyria Attack. Eita, poxa. Foi um crítico. Vem! Mano. Que isso, Farfetch? Eu sei que... Nossa, você certeza tá segurando o stick, velho. Bora pro Todd, que ele resiste. Mano, é certeza que você tá segurando o stick. Por isso que você tá dando crítico um atrás do outro. Mas no Todd é inútil, velho. No Todd é inútil. Confusion! Tchau, Farfetch. Tchau. Não é possível que você sobrevivesse. Metade da vida. Quem é o próximo? Venonat. Yes. Vamos para... Vamos pro senhor e depois pro Shiding. O senhor vai ganhar uma experiência da hora aí, velho. Não sei que, em que nível o senhor upa, nem ferrando. Tem que olhar depois no Pokédex. Mas agora, vamos pro Shiding. Eu não tava gostando do nome dele, mas é engraçado ficar falando Shiding, velho. Shiding é bom. Ah, véi. Por quê? Por que você me deu Confusion? Eu já ia dar um pack e te matar de clima, não ia? Olha isso. Eu! Disable! Ainda bem que falhou porque eu não usei nenhum golpe. Vai, Shiding, acerta! Nossa! Shiding! Snap out of confusion! Go! Pô, acerta, pô! Napsip! Napsip! Aleluia!
Gol! Aí, mano, a gente KO, delícia! Fica sofrendo se batendo aí, Chiquinho, esse tonto. Pera, eu não sei como é que o Shujin tá ganhando mais experiência do que o resto. Véi, como você ganha mais experiência que todo mundo? Não sei qual é o motivo. Será porque você... Eu acho que é porque você é um Pokémon que eu troquei, véi. Se pá é por isso. Você luta? Você luta. Então é o último treinador aqui. Vamos lutar com esse último aqui. E direto pro ginásio, véi. Quero terminar esse episódio no ginásio logo. Sem emoção. A gente vai Mano, a gente vai recuperar o... O token que a gente perdeu. Bora lá. Ah, da botidão. Desse jeito vou ter que ir pro Todd, velho. Se eu errar, um Powder Snow vou pro Todd. Nem sei se Powder Snow dá pra errar. Eu acho que dá, velho. Não é possível. Minha cachorra vai começar a latir. Delícia, delícia, delícia. Bora lá, Powder Snow. Slam. Slam, Ai, gente. Deixa quieto. Você não vai enfrentar o Pikachu, o senhor. Vou deixar o Todd enfrentar. Que o Todd é garantido de acertar o golpe. Bora lá. Sem Double Team, Slam. O que mais? O que mais você tem, Pikachu? Quick Attack, ok. E um golpe elétrico, se pá. Se pá um Thunder Shock, um Thunder Wave. Não importa porque você morreu. Então a gente ganhou aqui desse treinador. E bora. Bora. Ah, caramba, não tinha enfrentado você ainda. Você era o de trás. Então falta só você. Caramba, quanto treinador nessa rota, velho. Totodile. Bora lá, Totodile. Você vai enfrentar o Gasganet. Olha lá. Tem que pausou também, né? E o Gasganet tá quase upando. Rage. Tá, ok. Vou dar o poise primeiro, que ajuda. Scratch, tirou bom dano, acertou o poise, maravilha. Só dar scratch ou cut, velho. Só isso que eu preciso. Ó, três níveis abaixo. Não é pra ser mais forte que eu. Muita coisa, tô tirando 8. Poison. Cut de novo. Pouco. Mano, eu preciso de prioridade nesse time logo. Cut. Maravilha. Deu também o Totodile. Vamos upar? Nossa, por pouco não tô. Slugma. Fica. E troca. Direto. Pra Mini. Mini. Bora lá. Iona. Não. Consigo dar um hit kill no Water Gun, será? Ah, mas não importa, bem, eu tenho o Blue Food. Bora, Water Gun. Vamos ver se mata esse bicho no... Ah, não matou. Eu vou dormir. Eu acho que... Porque se ele desse burn, será que eu conseguiria dormir? Não faço ideia, velho. Ou será que o Yone ia cancelar o burn? Provavelmente, né? Não pega o poison, por favor, velho. Isso, mano. Opa, calma. Bora, galera. Eu não quero fazer contato com o Slugma e pegar um burn aí. A gente derrotou esse treinador também. Vamos, Gasganet. O Palmamini. Bubble Beam. Aleluia, um golpe mais forte de água. Yes. Gadoteco. Gor. Bubble Beam. Ah, não é Bubble Butt mais. Eu gostava do Bubble Butt. Gor. Agora sim, enfrentei todo mundo, né? Agora sim. Curar o povo com poções. Deixa eu ver aqui. Quantas poções eu vou ter gastado? Ah, é Super Potion, porque... Ah. Tá. Porque aqui só vem Super Potion. Eu tenho 5. Eu posso curar o Gasganet, que tá baixo. O Altaria e... Ah, vou dar mais um pro Altaria e dar o último pro senhor.
último não, né? Que sobrou um. Então bora enfrentar. Não, pera. Eu tenho Super Potion? O Store... Eu acho que não. Deixa eu vender, então. Cell... Nossa, 25, que bosta. Meu, yes. Sunstone. Será que eu vou precisar desse Sunstone? Que eu tô muito tentado a vender. Não, não tenho jeito de curar. Deixa eu comprar, então. Tô com 25 mil. Maravilha. Pokébolas. Tenho 3 deixas. Super Potion. 5. 5 tá bom. Antídoto. 2. Paralyze. 1. E é isso aí. Deixa eu ver se eu preciso, se eu posso vender mais alguma coisa. Burn, Pour, Sacred, Magic, Sharp. Então, o Flip Club. Eu vou deixar porque quem sabe se a gente não pega o Killbone, né? Mas eu acho que não. Bora enfrentar logo o líder do ginásio pra terminar esse episódio, gente. Agora vai ser emoção, cara. Agora é treta, tiro, porrada e bomba. Vamos ver se vai estar tranquilo, vamos ver se vai estar favorável. Bora lá. Ah, quem eu vou deixar na frente? Senhor? Vou começar a seguir, vamos começar a botar. Enfrentar logo os treinadores antes de fazer o bagulho. 3 treinadores e é o líder, mano. Bora lá. Primeiro vai ter Mudkip. Só é água, de boinha, nice, easy, 21, caramba. Talvez eu tenha visto errado e não é nível 24. Bide. Eu preciso dar mais um só. Stone. Nice, tchau. Eu acho que o Bide ele fica acumulando dano que ele toma e depois devolve o dano, não é? Com algum... Caramba, nem vi quem vai ser. Com algum bônus a mais. Snorunt, é, eu não posso ficar aqui. Tá bem louco. Lava Boy! Vem pra cá, Lava Boy! Tá, deixa eu conferir então se... Ice Wind, maravilha. Se a gente vai fazer nada contra mim, deixa eu dar uma conferida aqui na Pokédex. Gym Leaders, aqui. De... Firehead. Sargento Surge, né? Nível 24 é o máximo, que seria o Raichu. Tão de boa. Tá de boa por enquanto. Bora da Ember. Bite. Rapaz, e eu dei Flint ainda. Não vi quanto é que tirou. Vou curar, velho. Dei o meu último... Minha última poção. Deixa eu conferir. Tô com 38. Headbutt tirou... 16. Se der um crítico, eu morro. Mano, que bicho forte é esse, velho? Todd. Ganhar um golpe de estilo no Todd, vocês estão lascados, esse Pokémon de gelo maldito. Double team. Vocês vão ver o poder, velho. O poder do Swift, mano. Swift não liga pro seu double team, rapaz. Não liga. Headbutt, resisto. Bora lá, Swift. Tchau, Snorunt. Tchau, suma. Crítico ainda, pra selar sua vida. E quem vai ser o próximo? Ah, já derrotou já. Bora então pro segundo treinador. Que é você. Gor, gor, gor. Você vai ter... Ai, meu eletricista. Carvanha. Nível 21. Dá um pack, vamos ver qual habilidade você vai ter. Rapaz, tem uma só, velho. E tinha Rough Skin. Caramba, velho, otário. Se acalma, mano. Ih, vi que vai ser, vamos ver. Próximo é... Delibird. Eu não posso ficar aqui na frente. Ai, Delibird. Bora pra Mini, que a Mini tem um golpe vezes 4 contra você. E eu resisto ao golpe de gelo. Present. Deu dano, você quer curar. Rollout vai dar só uma, será? Ah, poxa, ele sobreviveu. Present. Aff.
não dá uma cura, velho. Dá uma cura, mano. Porra. Caramba. A gente derrotou esse Delibird, ganhamos experiência com o Shiding. 24, maravilha. Mais um aí do mesmo nível do que o mais forte. E agora é o último treinador, véio. Bora lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Tô só mais ele e o mestre. O mestre não, o líder. Mandou o Goldin. E esse cachorro, olha lá, tô emocionado. Eu vou dar um pack, que eu quero ver quanto é que tira. Tá, tirou um Voldan. Dibrado, dibrado, mais um pack, pay. Hornatec desistiu dos hacks, velho. Ele falou, não vale a pena. Toma esse outro pack. Ah, delícia. Dei 800 aí. Poxa. Tá, agora é a parte alta. Agora é a parte alta de quem descobrir as alavancas. Nope. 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 No. No. Ok. Desse lado ninguém tem. No. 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 Ok. Também aqui ninguém tem. No. No. Ok. Tá, se é aqui, então é o da esquerda. Ou é o de baixo? Filha da mãe, era o de baixo! Ai, como eu odeio isso, mano. Não, não e não. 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 Ninguém daqui. Também não. Também não. Também não. Ah. Não. Tá, tem três, velho. Tá, então é esse o de baixo, só pode. Deu sorte. Nice. Bora lá. Deixa eu só ver aqui se tá todo mundo cheio, velho. Calma. Cadê meus antídotos? Tenho 5 super potions. Cura 50. Ok. Bora sim mesmo, vou começar com você. Só deixar aqui, bora lá. Ei, Kid, nananana, letra de Pokémon, Zebra Animate, go! Agora, gente, ai meu Deus. Ai meu Deus, esse líder de ginásio arrebenta com a gente, mano. Primeiro Pokémon dele é um... Execute, ok. Ok, ok, tô na vantagem. Calma, tô acelerando. Tô na vantagem, tô na vantagem. Pack super efetivo, bora pack. Tá, tirou mais da metade da vida. Deu confusion, não me deixe confuso. Nice. Primeiro caiu. O primeiro caiu, nice Shiding. Shiding maravilhoso, sensacional, velho. Próximo, Carvanha. Vou ficar com Shiding. não, vou ficar com Shiding. Não vou deixar esse Carvanha citar. Mano, Carvanha. Bem fraquinho mesmo, toma o pack. Nice, o hit ganhou, rapaz. O hit. E era Rough Skin, maravilha. Tá quase o pano. Shift é o último. Nossa, solado pelo Shiding, velho. Bora lá. 24 contra 24. Pack. Tirou metade da vida. E eu acho que eu não vou conseguir... Tipo, não vai deixar ativar a poção do líder, então... Pack vai matar! Nice, nice! Nossa, foi o ginásio mais fácil que a gente teve até agora, caramba! E a gente ganhou mais um token aí! A gente ganhou do Surge, né? Acho que é o Sargento Surge o nome dele. A gente vai ganhar aí a insígnia e um token, velho! Maravilha, maravilha! Thunder Badge, 2.400 de dinheiro. E o que a gente ganhou junto? TM34. TM34, Hidden Power. Aff, que bosta. Mas esse foi o final do episódio, gente. Se vocês gostaram desse episódio, deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais. Me siga nas redes sociais. E lembre-se, para não perder nenhum conteúdo, fique de olho no Tubarão.